Olá, tudo bem? Sou Gilson Coman, vocal coach, especialista em técnicas vocais, e hoje eu quero gravar um cover para vocês do Luiz Capaldi, Sou Meu Money Loved. Espero que vocês curtam, espero que você me siga, compartilhe para todo mundo. Muito obrigado por você que vai fazer isso. Deus abençoe, conte sempre comigo e valeu! Aí eu falei, espera.